Olha só o que Deus ele fala para você. A opinião de algumas pessoas te machucou, não é? Principalmente porque você não entende por que que elas te rejeitam e te resistem tanto. O Senhor ele fala para ti que o que está em você incomoda o que está nelas. Mas não te preocupa que maior é o que está contigo do que o que está com elas. Deus fala para o teu coração, levanta a tua cabeça, porque sempre vai haver gente invejosa tentando te prejudicar, te atrapalhar, te enfraquecer, lançando palavras contrárias para te entristecer. Mas o Senhor, ele fala contigo que ele é na tua história, ele é contigo neste lugar para te fazer vencer. Então levanta aí onde você está com essa decepção, essa dor no peito, porque daqui pouquinho ela vai passar. Você vai ver que as palavras que você ouviu estavam movidas por inveja. Por isso vieram com tanta força para te derrubar. O Senhor, ele fala para ti: renova as tuas forças, porque eu sou contigo e o que está em você sempre, mas sempre vai incomodar quem está em trevas, mas não te deixa bater, porque Deus te levanta sempre que uma pancada vier para te derrubar e te sustenta de pé, para mostrar que é Ele quem te sustenta neste lugar. Então, recebe a palavra profética e confirma aí nos comentários com o teu amém.